ficar sem ele e minhas forças ordinárias. Enviando drone. Atenção, temos atividade aqui. Meu Deus do céu. Temos atividade inimiga. Marcando posição agora. Estão atirando! Granada. Lá vai a granada de flash. Alvo abatido. Granada! Olá, vadias. Forças inimigas neutralizadas. Ótimo trabalho. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Sem ele, mirem as forças ordinárias. Alvo abatido. Drone inimigo no ar. Temos um vilão a menos. Me encurralaram. Alguém atira naquele merda. Captando o sinal da torre. Vou posicionar uma mina aqui. Resta um hostil. Vamos acabar.